Fala, senhores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindo ao canal Apotecário, primeiro e maior canal da perfumaria de nicho do Brasil, referência mundial. Tem uma grife chamada Maison Crivelli, ou Maison Crivelli, e o nome do perfume é Oud Maracujá. Estou aqui com uma amostra oficial, tá? Que a parceira do canal tem me mandado. Vou colocar aí para você ver aí, ó. Oud Maracujá é o nome do perfume, tá? Não conheço, tá? Essa marca, não conheço esse perfume. Eu sei que a gringa tá falando muito desse perfume, que é um perfume gostoso, muito bem elaborado, que é uma construção maravilhosa e que é um perfume muito poderoso e que é um perfume diferenciado. Então, eu quis trazer aqui no canal. Todo mundo tá falando que o assunto é bom, a gente vai trazer aqui, entendeu? O de maracujá, vamos às notas. Esse perfume, inclusive, deixa eu ver se aqui, se é um... É um perfume do ano passado, se eu não me engano, foi lançado no final do ano passado. Praticamente um lançamento, né? O nome do perfumista é Jordi Fernandes. E as notas principais, claro, maracujá. Notas frutadas, rosa tuque, açafrão. Notas média, oud. Folha de patchouli, beijoim, notas básicas, couro, aqui, galaúd, âmbar, ládano e baunilha. Aqui tá falando, cara, que é um perfume de oud, frutado, e couro e doce, ou seja, é a fusão do maracujá com oud, tá? É a fusão do maracujá com oud. Maison Crivelli, ou Crivelli, é uma marca da França. Maison Crivelli, deve ser isso, tá? Vamos lá, aqui com essa amostra, vamos testar agora. Amostra oficiale. Vamos ver. Vamos ver aqui, oud maracujá. Sincero pra você, na minha opinião, eu esperava assim um perfume mais pro lado frutal. Tudo bem que o nome é oud, mas pra mim fosse um perfume mais frutal, tá? Um perfume que tivesse nuances do maracujá junto com o toque amadeirado do oud. Não é assim. Uau, cara, hype justificado, ponto. Esse perfume, ele é um perfume sério, tá? Ele é um perfume sério, ele abre com couro sério, tá? O couro aqui, ele explode na minha cara na hora, um couro sério. Eu imagino um homem sério. Esse perfume não é perfume para menino. Esse perfume, no mínimo, você tem que ter 30 anos para usar. É o perfume do homem sério, tá? Uma outra coisa. Junto com esse couro tem o oud, tá? O oud aqui tá aquele oud mais amargo, tá? O oud mais amargo, aquela característica de oud amargo. Estilo os ouds da marca Tom Ford, sabe? O oud do oud, você pega ali aquela madeira meio amarga. Então, aqui tá um couro de homem, não é couro de menino, não é couro de jaqueta de couro, não. É couro.
um coro pro dia do inverno europeu, você sentar naquele sofá de couro e tomar ali uma bebida cara, um Scott caro e acender um charuto, tá? É um couro muito sério. Isso aqui é um perfume que separa os homens dos meninos, tá? E um oud também amargo, tá bom? Uf! Conforme o tempo vai passando, que já tem alguns minutos que eu tô fazendo essa primeira impressão, que perfume maravilhoso, cara! O oud vai saindo um pouco de cena, o couro também, dando espaço pro maracujá. Pro maracujá, tá? Esse maracujá, ele não está sozinho, ele está com uma mistura amalgamada, querido. Uma baunilha ou um açafrão, dando um doçor extra para esse maracujá. Cara, e que maracujá! Eu falo para você, uma das melhores notas de maracujá da perfumaria, tá? Da perfumaria. Que combinação majestosa! Um perfume fácil de agradar, esse couro sempre na tua frente, esse oud amargo sempre na tua frente, cedendo espaço para o maracujá fica ali entre árbitro, como árbitro entre os dois. Um perfume muito fácil para você comprar cegas, tá? Um perfume muito gostoso, um perfumaço. Nota, primeira impressão, quase a maior nota do canal, 13 de 10, legal. Minha nota vai de 8 a 14 de 10, 13 de 10, monstro. E nem é um perfume tão caro assim. Às vezes um perfume excelente não precisa custar 5, 7, 10 mil reais, tá? Então assim, esse vídeo de primeiras impressões que eu vou falar pra você. Se você quiser adquirir amostras desse perfume, deixar o link na descrição. E também o frasco, eu vou deixar o link na descrição. Exclusividade no Brasil, tá? Exclusividade no Brasil. Exclusividade no Brasil, canal Apotecário, primeira resenha do de maracujá no Brasil, primeira impressão. Eu venho com a resenha, é claro, eu venho com a resenha. E outra coisa que eu falo pra você, um perfume super poderoso, super poderoso. Apenas um jato, dois jatos dessa amostrinha, insanamente poderoso, cara, que incrível. Perfume pra festa, pra evento, pra chamar atenção, trabalho não, tá muito evasivo. Tá bom? É isso que eu falo pra você, tá? Quer o link, quer a amostra, quer o produto? Vou deixar o link na descrição do vídeo, vai lá, loja parceira do canal, estão entregando bonitinho, só elogios pra essa loja, fechou? Um abraço perfumado, fui, tchau, tchau.